Jasmine Yamashita. Ela é de Paraguaçu, Paulista, São Paulo. Primeira vez no programa Raul Gil, 10 anos. Pode entrar. Olha que bonita. Japonesa, não? É. Tinha que ser, lógico, né? Abre o olho com aquele cara lá, só. É, porque todo japonês que vem aqui, eu falo, abre o olho com ele. O que você vai cantar? Shiroyuki. Quê? Ué? Shiroyuki. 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 O que quer dizer isso? Neve branca. Neve branca? Ah, então pensei que era cirola. Não, não tem nada a ver. Não. Neve branca. Maestro, música! Oh.
Yasmin, Yasmin, onde você vai? Eu falei tchau pra você? Não. E por que você ia indo embora? Você ficou assustada com o auditório? Não. Gostei muito. Obrigada. Principalmente da letra. Obrigada. Tchau. Fala, Marli Marley. Adorei essa menina. Só não posso falar nada a respeito da pronúncia, porque eu não falo japonês. Mas ela teve toda a delicadeza que a música japonesa pede. Até as mãozinhas dela, quando as geishas dançam, ela fez os movimentos certos. Eu amei essa menina. Regis Tadeu. Marli, fica tranquila, assim, que a pronúncia dela foi muito boa mesmo. Muito boa. Pronúncia muito boa. A entonação perfeita para o que a canção pedia. E vocês prestaram atenção que ela em nenhum momento subiu naquela gritaria horrorosa que as imitadoras das Mariah Carey da vida. Então foi uma apresentação muito, muito boa mesmo. Quer dizer que você gostou? Sim, a apresentação foi muito boa. Olha! Deus também é japonês! É, na verdade, ele manja de todas as culturas. Quem? Né? A força interior que cada um de nós tem, chamada Deus. Valeu!